Era uma vez depois da Montanha Azul, de Christiane Grebel. Num lugar muito distante daqui, havia uma cidade que ficava ao lado de uma grande montanha azul. Era um lugar onde se podia fazer de tudo, só havia uma coisa proibida. Ninguém da cidade podia subir a montanha, muito menos passar para o lado de lá. Um viajante me contou que depois da Montanha Azul tem um lindo riacho de águas cristalinas, disse o menino a um amigo. Diz que existe uma cidade pequena muito linda, com casinhas coloridas e com uma casa grande no meio, onde trabalha o prefeito de lá. Mas ninguém da nossa cidade pode subir a montanha, respondeu o amigo. Mas o viajante disse que depois da Montanha Azul há muitos animais diferentes e os pássaros cantam em árvores que dão frutos de todos os tipos. Então, disse o amigo, vamos contar para o prefeito daqui. Era uma boa ideia. E os dois meninos foram correndo contar ao prefeito o que o tal viajante havia dito. O prefeito coçou o queixo intrigado com a notícia e resolveu que seria melhor contar aquilo para toda a cidade. Convocou uma reunião na praça às 5 da tarde. Cidadãos, começou o prefeito. Um viajante passou por aqui e contou que depois da Montanha Azul tem um lindo riacho, pássaros cantam nas árvores e há uma cidade muito bonita. Por alguns segundos, todos na praça ficaram em silêncio. De repente, começou todo mundo a falar ao mesmo tempo. O prefeito interrompeu a balbúrdia e disse: Sei que é uma surpresa para todos, mas se depois da Montanha Azul tem um lugar assim tão lindo, acho que podíamos, talvez, quem sabe, subir a montanha. Um grande silêncio pairou na praça. Mas em poucos minutos a decisão foi tomada. Subiriam a montanha para ver com os próprios olhos aquele lugar maravilhoso. No dia seguinte, bem cedinho, todos os habitantes da cidade partiram na excursão. Passaram por um bosque imenso que parecia não acabar mais. Tiveram que cruzar um riacho gelado, o que deixou todo mundo com a barra da roupa molhada e com muito frio nas canelas. Depois de muita caminhada, finalmente chegaram ao pé da montanha. Estavam cansados, mas mesmo assim ninguém nem pensou em parar para repousar. Precisavam andar muito para ver o lado de lá. Tomaram fôlego e continuaram. Até que chegaram ao topo. Correram todos para olhar o riacho de águas cristalinas, as árvores cheias de frutos, os pássaros cantando e as casinhas coloridas ao redor da casa maior, mas o que eles viram do outro lado da Montanha Azul foi uma terra seca e meio avermelhada. Todo mundo olhou de cara feia para o prefeito, que olhou de cara feia para os dois meninos. E um dos meninos olhou de cara feia para o outro menino, que olhou em volta sem entender nada. E, por sorte, avistou lá na frente o viajante. Olha, apontou o menino, lá vai o viajante.
que disse que depois da montanha tinha tudo aquilo que a gente veio procurar. Ei, viajante! Foi você que disse que depois da montanha tinha um riacho com pássaros que cantavam e uma cidadezinha bonita com casas coloridas? Sim, fui eu, disse o viajante. Mas não desse lado da montanha. Aqui não tem nada disso. Então, calmamente, o viajante apontou para o lugar de onde eles acabavam de vir. Olhem lá para trás. Depois da Montanha Azul, é o lado de lá. Todos se viraram meio assustados. E lá do alto, viram um riacho de águas cristalinas, árvores cheias de frutos, pássaros que não paravam de cantar, e uma cidade pequena e muito linda, cheia de casinhas coloridas, com uma casa maior no meio, que era onde morava e trabalhava o prefeito. Só que o prefeito e todos os habitantes daquela pequena cidade estavam fora, porque eles tinham saído à procura de um lugar perfeito, depois de uma montanha que de longe, parecia azul. Ainda bem que eles encontraram. Eles tinham acabado de vir do lugar que o viajante havia visto. Essa história é um convite. Quem sabe, subindo a Montanha Azul, você também não repara em algumas coisas que nunca tinha visto antes? Lá do alto, com olhos de alguém que está vendo tudo pela primeira vez, quem sabe você descobre coisas que sempre estiveram bem debaixo do seu nariz e você nunca reparou. Sempre existe um lugar onde a gente quer estar. Às vezes a gente pensa que é ali, ou quem sabe acolá. O bom mesmo é a gente sentir que o nosso lugar é aqui. Às vezes a gente pensa que é ali, ou quem sabe acolá. O bom mesmo é a gente sentir que o nosso lugar é aqui. Nosso lugar é aqui.